Vamos fazer o bolo de goiabada. Vamos precisar dos seguintes ingredientes: 3 ovos, 1 xícara de leite, 2 colheres de manteiga, 1 xícara e meia de açúcar. Eu vou usar açúcar de cana. 2 xícaras e meia de farinha de trigo, goiabada e fermento em pó. Agora coloca o passado na travessa. Vou adicionar agora o fermento. Eu dissolvi num pouquinho de leite. Agora vamos colocar numa forma untada. Colocaremos agora a goiabada. Agora, em uma panela, eu cortei alguns pedaços de goiabada. Vou levar fogo médio, médio-baixo. E vamos fazer a calda do bolo. Esse aqui é o ponto. Olha aí, gente, depois de 50 minutos a 180 graus, meu bolo está assim. Fofinho, fofinho. Olha aí.